Oi meninas, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu faço meus adesivos de unha. É na caixinha de leite mesmo, porque muitas clientes preferem que eu faça na caixinha de leite. A base que eu uso é essa big. Vou mostrar pra vocês. Essa big aqui, ó. Muita gente fala pra mim que ela não é boa, que não sei o que, mas ela é boa sim, tá? Aí eu coloquei nesse potinho aqui, ó, de esmalte. Ó, vou passar, preparar aqui minha cartela. Eu vou preparar o outro lado. Logo, logo vai ter. Acho que quando eu postar esse vídeo já vai ter vídeo dos carimbos. Eu carimbando. Os carimbos que eu mesmo fiz em casa, gente, não é difícil. Eu vou começar a ensinar vocês a fazer carimbo. Porque carimbo hoje em dia é muito caro, é mais fácil a gente aprender a fazer. Tá aqui, ó. Assim que tiver sequinha, eu volto com vocês. Então, gente, já secou minha cartela, ó. Tá sequinha. Tá? Então, hoje eu vou fazer uma borboleta. Vou fazer com essa pétala aqui. Essa pétala não, essa asinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso. Tá? Eu acho que eu vou fazer ela rosinha. Olha, eu vou usar essa tinta aqui, ó. Ok? Bate ela, balança bastante. Tá, a carimbada sai perfeita e fica bem pouquinho na tampa, tá? Aí, pode sim acontecer que acontecer isso aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aí, o que você faz? Você pega um palito. Ó, um palitinho. Pega a sua tinta, molha no palito. E faz batidinhas assim, ó. Tá vendo? Aí, minha gente, deixa eu falar pra vocês. Eu não tenho aquela tinta preta. Mas eu tenho essa caneta aqui. É aquela caneta diamante. Tá vendo? Eu paguei nela aqui R$ 5. Acho que dá pra vocês verem, né? Tá
Tá vendo? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouquinho dessa tinta aqui. Como ela já é... Olha como ela é grossa, tá vendo? Ela é muito grossa porque ela é PVA, ó. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. A tinta de tecido são essas aqui. E olha como elas são bem mais... Ela tá quase acabando já, ó. Tá vendo? Ela é um pouquinho mais líquida. Ó. Aí eu vou pegar aqui. Deixa eu ver. Fazer tipo umas florzinhas, sabe? Como essa daqui, gente, eu nunca faço um desenho igual ao outro, tá? Vou colocar avisando a vocês, porque senão vocês vão ficar falando, nossa, mas ela faz diferente os desenhos de tal e tal e coisa. Gente, eu não faço desenhos iguais, porque minhas clientes não gostam. Muita coisa repetida. Essa daqui tá suja, eu vou limpar ela. Eu limpo com um pouquinho de água e a escovinha sempre, tá, galera? A menina aqui é um pouquinho desastrada. Vamos colaborar. Vai tremer um pouquinho aí porque eu estou batendo na mesa. Olha. Tá, ó. Aí aqui, deixa eu ver o que mais eu faço. Eu vou fazer o resto das borboletas. Vamos fazer um lacinho, que é melhor. Fazer um lacinho vermelho aqui. Aí vocês vão perguntar, nossa, mas é diferente o jeito que você faz adesivo? Sim, gente. É diferente, sim, cada cidade tem os seus pedidos um pouquinho diferente, entendeu? As minhas clientes, depois eu vou contornar, tá? Então, não se preocupe se ficar torto. As minhas clientes, elas querem assim, entendeu? Elas não querem muita coisa, tipo, menininha, sabe? Elas preferem desse jeito. Essa tinta, ela tá muito grossa, então tá um pouco ruim de carimbar. Ó. Mas é o que temos por hoje. Também eu não vou dissolver ela agora não, porque essa vai ser o último adesivo que eu vou fazer hoje. Bora lá. Vou pegar minha caneta aqui de novo. Fazer a cabecinha da borboleta. E o corpinho.
aqui a mesma coisa. Uma bolinha. Pra fazer tipo uma pétala de ponta cabeça. E vai cobrir. E aqui a mesma coisa, faz uma bolinha. Tá vendo que a caneta é bem mais fácil de se lidar. Gente, se vocês quiserem, vocês deixem aí no comentário. Dá pra ver, né? Se vocês querem mais tipos de vídeo desse jeito. Tô ensinando a fazer alguma coisa. Alguma coisa do tipo. Lembrando que eu não sou profissional, tá, gente? Aí, eu acho que as florzinhas não secou ainda. Mas... Ui. Ó. Normalmente a gente costuma esperar secar, tá? Não vai fazendo que nem eu não, que porque eu tô fazendo um vídeo, né? Tem que ser um pouquinho mais rápido. Tá certo? Agora eu vou tentar fazer isso aqui. Vou... puxar aqui as... Depois é só você chegar com um pontinho aqui. Vou fazer umas gotinhas aqui nessa.
Então, meus amores, meu adesivo ficou assim.